Já estamos no clima de ano novo, meu povo! Só no sambinha, samba no pé, samba no pé, samba no pé. Vem, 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 vem. Cadê? Aumenta, Gesiel, aumenta pro povo em casa ouvir. Cadê? Não tô ouvindo cantar. Ah, já tá cantando. Feliz ano novo, meu povo querido, povo de Manaus, povo do Amazonas. Adeus, já passou 2019, já passou, uma nova etapa se inicia, um novo ano se inicia, novas oportunidades estão surgindo, novos objetivos estão ali para você conseguir conquistar, para você conseguir chegar. E o relógio já está na tela, 10 horas e 1 minuto. Eu quero agradecer desde já a sua audiência. Vamos iniciar o programa, vamos iniciar o nosso 2020, tá certo? Ó, com o pé direito, ó. Com o pé direito, foca aqui, Rui Mendes, foca aqui. Com o pé direito! Sejam todos bem-vindos desde já. Eu quero agradecer a sua audiência, você que está me assistindo pelo canal 10.1, você que está me assistindo pelo Facebook, a você que está jogado nas praias, tá certo? A você que está na Ponta Negra e ainda não conseguiu se levantar, não sabe nem com quem dormiu. Minha gente é desse jeito. É desse jeito. Quando toma uma gelada, meu amigo, aí já era, né? Graças a Deus, o Rui Mendes está aqui, ó, trabalhando junto comigo. Ele, o Edwin Oliveira, mas o Vanderlei Modesto estava nas ruas desde ontem. Sabe para quê? Porque ele foi lá saber o que o povo está esperando desse novo ano que se inicia. E eu já trago ele aqui, ó, na tela do Namira. É tempo de você parar, pensar, esquecer o passado e seguir em frente. Eu quero dizer uma coisa para você. Ninguém vai resolver o seu problema. Quem tem que resolver o seu problema é você. Quem tem que carregar a sua cruz é você. E Deus não vai resolver nada por você, não. É você que tem que resolver. Portanto, siga em frente. Feliz ano novo para todos vocês. Feliz ano novo, Gel. Feliz ano novo, irmão. Vamos lá, vamos saber aqui a felicitação de ano novo do povo que está aqui no terminal, aqui da Zona Norte de Manaus, Terminal 3, onde passam ônibus da Zona Norte, Zona Leste, e a gente vai conversar aqui com o povo para saber para quem que eles vão desejar o feliz ano novo. Manda um feliz ano novo aí. Para todos os meus familiares, meus colegas de trabalho, né, e para todos os passageiros, que 2020 seja bem melhor para nós. Feliz ano novo para quem? Para a minha família. Como é o nome do pessoal da sua família? Jair, Samara e Gabriele. Manda um beijo aí, feliz ano novo. Eu quero desejar um feliz ano novo a toda a nação brasileira, os amazonenses. Que Deus abençoe, ano novo, vida nova. Nós devemos orar bastante por esse país, o estado do Amazonas. Eu quero mandar um feliz ano novo para toda a minha família aí, que está aqui no Parque 10. Tá? E que Deus abençoe a todos eles. Manda um feliz ano novo para a tua família, hein? Ai, eu desejo um feliz ano novo para todos vocês. Eu amo e tô com saudade. Um alô para todo mundo de Manaus. Que Deus abençoe vocês. Um feliz ano novo. Feliz ano novo para todos os amazonenses. Que Deus abençoe a nossa cidade. Que Deus venha prosperar. Que os nossos políticos venham ver por nossa cidade. Feliz ano novo para o Wagner de Oklahoma, nos Estados Unidos. Feliz ano novo 2020 para nós, hotelaria. Feliz ano novo para todos os amazonenses de Manaus, manauara. E só. E você, como é teu nome? Felipe. Felipe. É, feliz ano novo para quem? Ah, para todo mundo de Manaus, que nós venha ter um próspero ano novo, que Deus venha abençoar cada família. E aquelas pessoas que necessitam, né? Eu desejo feliz ano novo para minha mãe, para meus amigos que trabalham na empresa de transporte, para todos os funcionários de outras empresas e a vocês também que fazem parte da cobertura da cidade. Feliz ano novo, com paz, saúde e alegria para todos nós. Seja bem-vindo e que esse ano seja próspero. Grande abraço a todos, eu sou Vanderlei Modesto, homem do Sapato Azul, para o programa Namira. Hey. É tempo de você parar, olha, pensar... Só, deixa eu dizer uma coisa para você. Vai lá no comentário, no Facebook, a live já tá aberta aqui, ó. Já tô com a live aqui, ó, aberta, tá certo? Faz o seguinte, compartilha com todo mundo, chama todo mundo pra assistir o programa na Mira, tá certo? Não adianta, se tiver com meio olho aberto, já é o suficiente pra você entrar aqui com a gente, tá, e nos dar a honra da sua audiência. Vai lá e diz pra quem que você quer mandar o Feliz Ano Novo. Quer mandar lá pro prestanista que você tá devendo desde 2018? Manda um Feliz Ano Novo pra ele lá, tá certo? Manda um Feliz Ano Novo pra sua mãe, pra sua avó, você que é do interior, manda um Feliz Ano Novo pra todo mundo que ficou lá na sua cidade. Mas não deixe de homenagear as pessoas que você ama, as pessoas que você gosta. Ano novo, vida nova, mas tem caso velho aqui em Manaus. Teve gente morrendo, teve gente sendo assaltada, teve assaltante preso.
teve viciado, preso com droga, teve tudo isso. E a partir de agora eu te mostro aqui na tela do Namira também a história de um homem não identificado que foi morto com 3 facadas pelo corpo e golpe de perna manca na cabeça. Isso aconteceu nesta manhã de quarta-feira, lá na rua Bernardo Cabral, no bairro Tancredo Neves, zona leste de Manaus. De acordo com a polícia, minha gente, Guilherme Antoniazzi, a vítima, estava acompanhado de um amigo quando começaram a discutir por motivo ainda não divulgado. O homem, que ainda não foi identificado, se armou com uma faca e desferiu vários golpes na vítima, que morreu na hora. Mas o caso já está sendo investigado pela Delegacia Especializada de Homicídios e Sequestro. Esse caso aconteceu de manhã, meu povo! O homem já não amanheceu em 2020, minha gente. Já não amanheceu em 2020, é uma das primeiras mortes deste ano, tá certo? Deste 1º de janeiro de 2020. Minha gente, é incrível, né? É incrível como os motivos são tão pequenos, né? A vida já não tá valendo mais quase nada. Né? Pelo amor de Deus, gente. Motivos que não necessariamente levam à morte estão tirando a vida de pessoas aqui em Manaus. E não é agora. Não é agora. É desde sempre que isso já vem acontecendo. Né? Nós tivemos briga, o cara matou uma pessoa porque tinha fechado ele no trânsito. O outro matou a pessoa. Já teve motivos aqui de morte porque um camarada estava ouvindo um som alto na sua rua, o vizinho foi lá e matou o cara. Que isso, gente? A que ponto nós estamos chegando? A que ponto nós estamos chegando? Enche a tela aí, Marcão. Olha você que está me assistindo agora no canal 10.1, na nossa TV em Tempo. Este homem morreu nas primeiras horas desse dia 1º de janeiro de 2020. De acordo com informações, ele acabou discutindo com um amigo que desferiu golpes de faca e de perna manca na cabeça dele. Minha gente, que situação. Eu fico imaginando para a família desse rapaz. Iniciando 2020 dessa maneira, já vendo o filho ou o sobrinho ou o primo dessa forma. Você já pensou em enterrar um familiar seu no dia 1º de janeiro? Enquanto tem que se comemorar, tem que estar com a família. Infelizmente, é desse jeito, minha gente. Vem pra cá comigo aqui, ó. Coloca aqui o Facebook que já tem gente assistindo o programa Namira. Baixa aí, meu diretor. Vou desde o primeiro. Baixa aí. Quero mandar um abraço para o Lucas Gama, tá certo? Que já está aqui conosco. O Jorge Lima Mateus. Bom dia, feliz ano novo pro povo de São Gabriel da Cachoeira. Um grande abraço para todo o povo lá de São Gabriel. Gente boa, pessoal muito humilde, muito tranquilo, que sempre nos dá a honra da sua audiência. Silvana Oliveira, feliz ano novo para você, minha querida também. William Lima, feliz ano novo para todos os funcionários da Escola Estadual Sebastião Noronha. Sebastião Noronha fica lá na Cidade Nova. Um grande abraço para todo o povo e também para a família Lima, lá do William. Fabíola Virgínia, bom dia, feliz 2020. Feliz 2020 para você, minha querida também. Felícia Menezes, bom dia, Luiz. Feliz ano novo para você, meu amigo. Feliz ano novo para você, minha querida. Obrigado pela audiência. Ana Pereira, manda um abraço para minha mãe, que está fazendo 72 anos no bairro do Promorá. Feliz ano novo. Olha só, um grande abraço para a mãe da Ana Pereira. Um grande abraço para nós que ele está inteirando 72 anos. Olha o Gesiel Felício, que está trabalhando, mas está aqui, meu amigo. Está felício da vida, né? Está felício da vida também. Suami Silva, bom dia. Desejo feliz ano novo para todos os meus familiares e para toda a equipe do programa Namira. Feliz 2020. Muito obrigado, meu amigo. Daqui a pouco eu leio o resto. Porque tem muita gente, tá certo? Mandando comentários aqui para a gente. E olha só. No próximo bloco eu vou trazer também mais informação sobre mortes, roubos, assaltos e também tráfico de drogas que deu o que falar nessa última madrugada aqui em Manaus e também no interior do estado. Não sai daí, o Hope the Black. É, olha rapaz, tô falando até errado. Vão pensar que eu tô é porra. Deus do livre, tá amarrado. Vai lá, daqui a pouco eu volto.